Oi, hoje eu vou arrumar a geladeira da minha boneca, né? Eu tô começando aqui, ó. Assim, começando assim. Aqui, ó, são as coisas delas. São coisas delas. Então, essa daqui, pegar o pote. Aqui. Ah, tá contrário. Minha amiga que me deu. Outro pote. Oi. Não tô gravando, não? Tá. Ai! Ô, Mimi. Olha a minha gata. Tá. Vou pegar esse paperinho aqui. Pronto, já arrumei esse aqui. Agora cuidado pra botar na geladeira. Não mostrei pra você, mas eu botei ele. Já volto, gente. Voltei. Agora, negócio. Olha, tem gelinho. Olha esse gelinho. Ai, peraí. Olha esse gelo. Esse daqui, ó. Esse. Foi eu que fiz. Esse é um miojo. Esse daqui é o macarrão. E tem comida de verdade ali. Não de verdade não, de mentira. Carne moída. E fruta. Tá. O primeiro daí agora. Pegar esse prato aqui e botar essas chuteirinhas. Aqui, botar um gelo. Tenta pegar. Vou botar na parte de bebidas. Oi. Tá, mãe, peraí. Cadê aqui, né? Peraí. Faltava, a minha mãe querendo conversar comigo, né? Cara, eu sou o quê agora? Agora, esse daqui não tem nada dentro. Vou até abrir aqui pra vocês. Ó. Tá perto. Não tem nada. Vou botar aqui verduras. Agora, esse e esse eu vou botar aqui. Agora, esse aqui eu vou botar aqui no lugar das frutas. Oxi, os miojos. Aqui. Agora eu vou fechar. Vou fechar. Botar. Seu celular tá vibrando. E daí, qual é o problema? Alguém tá querendo falar com você? Não, não tem ninguém querendo falar comigo. Agora eu vou botar um copinho. Vou botar gelo. E vou botar aqui. E olha como ficou.
Eu fiz aquele negócio aqui. Ah, não, cara. Pera aí, gente. Deixa eu voltar. Aqui tinha duas copas, mas eu resolvi botar uma aqui. Acabou demais. Pera. Foi isso. Tchau.